time, que é a SAF Team aqui, que a turma já está em peso, meus alunos, a minha família, todos aqueles que me incentivaram no início da carreira, que fizeram estar aqui hoje, vão estar lá no Mineirinho torcer para mim, isso é muito gratificante. Eu lembro quando comecei a treinar com eles, eu falava, meu irmão, aí o pessoal, ah, vai treinar, vai ser lutador, eu não vou, eu vou chegar nas cabeças, tudo, eu não cheguei ainda. Mas acho que eu tô bem legal, tá bem encaminhado, e é a sensação de um sonho, né? Primeira vez lutando em BH, muito feliz, com a imprensa, me deram maior força aí, o público, recebendo várias mensagens positivas, meu time ganhando ontem, então, tudo dando certo. Quarta-feira vai ser um grande dia, o Atlético joga quarta-feira, o Cruzeiro joga quarta-feira, acho que vai ser uma quarta-feira de muita vitória, o público mineiro vai comemorar bastante, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Que é o segredo aí pra gente recuperar. Eu não recupero muito peso, eu ganho ali no máximo 5 quilos, tem gente que ganha 8, tem gente que ganha 10, eu não gosto de ganhar muito peso, porque eu gosto de lutar leve, né, mais rápido, tudo, muita gente fica pesado, então tem toda a preparação, a gente tá faltando perder aí uns 12 pounds, 10 pounds, né, perde hoje e amanhã, e logo depois da pesagem aí já começa o processo de comida, que tem que ser bem, bastante lento, tem gente que sai comendo tudo no pote, tem as coisas certas pra comer, tem a primeira refeição que é feita ali logo depois da pesagem, depois você espera um pouquinho e vai jantar mais tarde, então tá tudo bem planejado, o pessoal fica, ah, vai subir muito, não subo, é 5 quilos ali no máximo que eu subo, e não tem por que estar lutando grandão não, eu não faço nem sauna e nem a banheira, que os lutadores fazem, né, eu passo um creme no corpo, faço suar, boto uma roupa de baixo, boto um moletom, faço um treinozinho ali e perco assim, não gosto de sauna, nem já... às vezes acontece de precisar, mas a maioria das vezes eu espero que amanhã não precise. Só. Com certeza, o pessoal vê a força que tem os mineiros aí, o quanto o pessoal gosta do esporte. A gente tem várias academias aqui, vários atletas que tem total condição de estar no UFC. Então, acho que BH já entrou aí, é Rio, São Paulo e BH. Com certeza vão vir outras cidades, mas não acho que no momento agora o eixo é Rio, São Paulo e Belo Horizonte, que está muito forte, entrou com força total, parte de imprensa, parte dos torcedores, entendeu? Do público. O UFC conquistou um público fiel deles aqui, então a gente está no calendário ainda. Tenho certeza que logo, logo teremos mais UFC aqui no BH.